pessoas lindas, bom dia. Não sei que horas são, só sei que acordei muito cedo para vir aqui para a Praia do Arpoador, que é um dos lugares mais lindos do Rio de Janeiro, com a vista mais linda. Hoje o dia tá perfeito. E tava eu lá lendo os comentários, né, do YouTube. E aí vi lá, Raquel, faz uma aula de surf. Falei, tá bom, então vamos lá. Escolhi um dia show e vim aqui. Então bora surfar no vídeo de hoje. Viu? Acho que de todos os esportes assim que eu já fiz ou já tentei, eu acho que surf é o que eu mais tenho medo, um pouquinho, de coração mesmo. O mar tá cheio, eu tô com medo. Porque minha família inteira sabe surfar, tem um tio que morou 16 anos no Havaí, né? Tio Rica, beijo, saudades. E aí, cara, será que tem nas minhas veias um pouco de água do mar? Gente, esse aqui é o Marcelo Bispo, o Tim Bispo, já até coloquei a camiseta dele. Ele que vai me ensinar a surfar, né? É, hoje temos boas ondas, uma boa aluna que já praticou, já andou de skate também, skate ajuda pra caramba. E tá tudo, todas as condições perfeitas, vamos ver aí. Eu acho que ela vai arrebentar. Também acho, viu? Tô achando só. Brother, sister, can you hear that? Our heartbeat cutting through the ether. Star drifters, can you feel that? Well... Ah, vamos pra... profissional, ele falou, vamos ver. É profissional, não é? Don't have to stay alone. So brother, sister, can you see our light guide us home? Prancha em cima de mim e eu perdi esse medo, fiquei em pé várias vezes. Agora, próxima aula, eu quero eu sozinha sem remar. Vamos ver se eu consigo. Marcelo, você acha que eu fiz direitinho os três passos? Peguei o tempo? O que eu fiz certo de errado? Bom, a gente começou na espuminha, que é bem facinho para todo mundo ganhar autoconfiança. Eu costumo dizer que o surf ele é 80% psicológico e 20% técnico.
foi dominada, esse 20% técnico foi dominado, a gente também conseguiu os 80% do psicológico na espuma, acertamos todas, principalmente as últimas. Aí fomos lá para trás para a prova real, para botar emoção. Botar uma emoção. Ele falou assim, vem cá que agora vamos botar uma emoçãozinha aqui. Eu só olhei. Aí emplacamos duas bem legais, assim. O primeiro dia, nota 10. Né? Comparado com todos os alunos que vêm para mim aqui pro primeiro dia, ah, eu te dou a nota 10. Disso. Obrigada. Arrasou, leva muito jeito pro negócio. Obrigada. Agora dê continuidade. Eu vou insistir. É. Dão as ordens aí. Muito obrigada. De nada, eu que agradeço. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, mandem mais desafios que eu sempre leio. E é isso, tá bom? A partir de agora eu vou virar surfista e a gente se vê aí.